Hello, how are you? Olá, como você está? Today is Friday, May 22nd. Wow, you know, I have my voice back. Yay, a lot of tea. You know tea? Chá. Tea. I did tea with ginger. I made it. Ginger é gengibre. Tomei muita, minha voz, graças a Deus, está aqui de volta. Às vezes fica meio rouquinha, mas muito bom. Bom, eu fiz alguns vídeos, me deixa saber o que vocês acharam sobre as escolas das meninas. Não deu para mostrar tudo, mas mais no futuro a gente vai ver com mais detalhes. Mas para vocês terem algumas ideias, né, de como são as escolas aqui. São escolas públicas que elas estudam. A Nicole no High School e a Sabrina no Middle School. Deixa um like se você está gostando, deixa um dislike se você não está gostando. Está tudo bem. Tudo no amor e na paz, na harmonia, do fundo do meu coração. Estou fazendo um maior que eu posso melhor, né, para passar algumas informações para vocês sobre English Class With My Family. E se você está gostando, compartilhe esse vídeo com your family, your friends, pessoas que queiram aprender mais um pouco sobre o inglês, ok? Eu tenho recebido mensagens maravilhosas, muito maravilhosas mesmo. Muito obrigada por tudo que vocês estão enviando, os vídeos no WhatsApp, os comentários, bem legal. Eu vou formar um grupo no WhatsApp, onde eu não quero que... Eu vou convidar as pessoas para elas join, né, participarem, participar do grupo. E todo mundo vai ver uma pergunta do outro, vai ver a mensagem do outro, legal? É bem interessante. Bom, recados, dados... recados, avisos, eu não sei como dizer, mas comentários sobre as nossas últimas aulas. Eu vou fazer mais um antes da gente começar o tópico de hoje, ok? Olhe os verbos irregulares que eu estou colocando nas classes. Estamos quase no final. Eu coloco 7, praticamente cada aula, nas últimas 10 ou 12 aulas, né? Onde você pode ler, ver o significado, como se fala no presente, como se fala no passado simples, no passado participo. E você vai decorando esses verbos, realmente aprendendo eles, aprendendo o significado. Ele tem, como eu disse num vídeo anterior, se você não assistiu, assista. Você pode ir no Google Translate, que você ouve como se pronuncia cada palavra. Ok? Mais pra frente, quando a gente já estiver bem familiarizado com os verbos, eu vou estar falando os verbos aqui. Vocês, bem que eu ouvi esse verbo, então a gente vai falar. Qual a importância de você saber? Para você saber que esses verbos são irregulares, eles vão ser assim. Quando ele for pro passado, a gente não vai usar a regrinha de pôr o ed no final. Combinado? Então, escute, pratique, anote, pegue seu caderninho, anote os verbos, pesquise, tem várias ferramentas para você. E é importante você saber isso. Veja bem, alguns pontos bem importantes para você no inglês. Ouvir, como eu sempre falo, é o número 1. Listen, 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 listen e listen, ok? Isso vai fazer com que você comece a falar, ok? É muito importante, isso é a ferramenta número 1 para você aprender inglês. Você vai desenvolver mais numa reunião, numa viagem, você vai entender quando as pessoas falarem com você. É bem legal isso, gente, eu tenho experiências próprias vividas, ok? E uma regra, aí você vai aprender a falar para que você... cada vez saiba mais o vocabulário, a gente mostra algumas figuras, escute, veja como fala. Porque assim, o geral é legal, assuntos específicos depois vocês vão aprender. Por exemplo, teve uma vez que eu ajudei um professor, amigo da minha irmã, que mora no Brasil, ele veio para São Francisco por coincidência dar uma palestra numa faculdade e ele me pediu ajuda no inglês. Eu fui ajudá-lo, né, nas perguntas dos alunos que ele tinha dificuldade ainda para entender o inglês. Só que era um assunto específico. Ele é professor de psicologia, ele estava tratando de um tema específico, no qual eu não tenho conhecimento, então é importante, para mim foi importante eu saber sobre o que ele iria falar, para que eu procurasse o vocabulário e aprender as palavras naquela área, né? Isso existe em qualquer idioma, mesmo no português, não é verdade? Você talvez seja professor e não sabe a linguagem de um médico. Anyways, isso é só para você entender que é importante que você saiba o vocabulário do que você está falando e dentro da gramática, para você falar mais corretamente, os verbos irregulares são importantes que você saiba, para você não falar um passado, uma frase num passado errado. E hoje a gente vai ver sobre plural, ok? É muito importante também você saber essas regrinhas. Super fácil, simples, como deve ser aqui na nossa aula. Tudo simples e de uma maneira descontraída, divertida, ok? Não precisa ficar preocupado. O mais importante é que você fale. Se está errado, a pronúncia não está muito correta no começo, fale assim mesmo. Eu amo receber minhas mensagens. Ai, eu não sei se eu falei direito. Não tem problema, ok? E vai ser até estranho se todo mundo me mandar mensagens falando super corretamente assim. Ou eu vou achar que eu sou uma super excelente teacher, ou eu vou achar que todo mundo que está fazendo aula aqui só está assistindo para me dar uma força, que já sabe falar inglês, não é mesmo? Então é normal, você está aprendendo, você vai falar algumas coisas mais certas, outras mais erradas, está tudo bem. Bom, então falando sobre o plural, singular e plural, as duas palavras escrevem da mesma maneira que o português. Singular só fala diferente a pronúncia. Singular and plural. Singular and plural. Português, a gente tem algumas diferenças quando a palavra está no singular e no plural. Qual é a primeira mais conhecida? A gente acrescenta um S, não é mesmo? A gente vai falar mesa, a gente fala mesas, se for mais de uma mesa. Mas existem algumas regras, não é mesmo? Por exemplo, se você for falar mulher, você tem que colocar o ES no final, mulheres, para ficar no plural. Ou se você vai falar uma palavra que termina com M, como viagem, você tira o M e coloca o N e o S, viagens. Pois bem, são regras, não é mesmo? Que você vai aprendendo até mesmo nas falas, né? Então, o inglês é a mesma coisa, vão ter regras para o plural, ok? A número 1 é a mesma da nossa do português. Você vai simplesmente acrescentar um S. Se você falar car, você vai falar cars, ok? Se você fala cat, você vai falar cats. Machine, você vai falar machines. Computer, você vai falar computers. Ok? Então, se vocês não sabem, cars, carro, cats, gatos, machines, máquinas, computers, computadores. Ok? Simples, você pegou a palavra, pôs um S, ficou no plural. You have one car, or you have two cars. Ok? Agora vamos às regrinhas de palavras diferentes. Vamos começar por aquelas que terminam com Y. Y. The end of the word is with Y. Letter Y. Quando você tem a palavra terminada no Y, você vai tirar o Y e colocar o I-E-S. Então, fly vai ficar flies, ok? Family, we are a family here. English class with my family. families. City. What city do you live? We have a lot of cities close to each other here. My city is South San Francisco and close a lot of other cities como Daly City, Pacifica, Millbrae, San Bruno, a lot of cities. Ok? Então essa é a regra. Terminou com Y no plural, tira. Take it out. Put I-E-S. Ok? Qualquer palavra, é uma regra. Muito bem, vamos falar dessa regra aqui. Várias palavras que já terminam com o som S, bash, que faz um som como se fosse até mesmo um plural, ok? Você vai colocar, e nessa regra entra o X, S, X, SH, 2 S's, X, CH and O, ok? As palavras que terminam nessas letras, all those words that finish with those letters, you're gonna put a ES. Okay, class, you're gonna say classes. Brush, you're gonna say brushes. Box, you're gonna say boxes. Church, you're gonna say churches. Tomato ou tomato. É uma brincadeira que as pessoas falam muito. Eu acho que tem muitos lugares que falam inglês que falam tomato, em lugares que falam tomato. Anyways, here we say tomatoes. Tomato is gonna say tomato, tomatoes. Ok? Então essas são as palavras que você vai acrescentar o IS. Não tira nada, tá? Class, classes. São as classes. Class, classe. Brush é escova. Ok? You have toothbrush. You have a hairbrush, okay? Brush, brush, brushes. Box, box é uma caixa, okay? One box, two boxes. Church é igreja. I go to church every Sunday. Not right now because we can't, right? But they have a lot of churches here. They have different religions, different churches. Churches. Tomato, tomate. Tomatoes, tomato, tomatoes. Ok? Bom, e essa outra regra que a gente tem aqui é quando a palavra termina com F, I ou somente F. Eu dei mais uma chegadinha que não estava enxergando aqui embaixo. Bom, aqui a regra que a gente vai falar é com a palavra que termina com F, I ou just F, ok? Quando isso acontecer, você vai tirar, take it out, F ou F, I, e você vai colocar V, ok? Por exemplo, knife vai ficar knives. Selfie, right? Self vai ficar selves. And leaf vai ficar leaves. Ok, o que são essas três palavras? Knife is faca, ok? Do you have a knife, please? Ok, how many do you need? I need 2 knives. Ok? Self, que vocês lembram quando a gente viu quando a gente estava falando do próprio, myself, yourself, tem, acho que vou procurar e colocar aqui na descrição para vocês um vídeo onde eu explico yourself, myself, ourselves, ok? Selves, self, selves. Leaf é uma folha, caiu a árvore, tree. Tree has a lot of leaves. Oh, look at this leaf. One leaf, two leaves or more. Ok? Então, escute de novo essas palavras, repita, escuta o que eu tô falando, repete as palavras. E eu coloquei algumas aqui que são palavras que a palavra em si muda. Ela é uma palavra diferente no singular do que ela é no plural. Então, um exemplo é child, children. Vê que nenhuma dessas palavras tem S no final. Elas já são o plural. Do you have a child? Do you have any child? Do you have children? Então, se você tem crianças, children. Yes, I have one child. Ok? One child. I have two children. Ok? Man. Man é um homem. Man, mais de um. Come here, you. Let's talk to the man. Os homens, né? É um woman, é a mesma coisa. Woman, woman, tá? Se é uma mulher, woman. Mais de uma mulher, woman. Tooth. I have a tooth cake. Tem uma dor de dente. Um dente. Tooth. The fairy tooth. Ou the tooth fairy, né? Na verdade. Quando as crianças perdem o dente, aí vem a fadinha do dente. Tooth fairy. Ok? Mais de um dente. Teeth. Então, se você tem a escova de dente, é toothbrush. Os dentes. Teeth. Ok? A mesma coisa com o pé. A gente também já tinha mostrado as partes do corpo lá no começo, lembra? One foot, three feet. É uma medida, eles usam medida aqui, sabe? Tipo, quanto... Por exemplo, agora que a gente tá nessa situação que as pessoas têm que ficar socialmente distantes, we have to stay 6 feet away. You go to the supermarket, any store... They have the line 6 feet. Has to be. Ok? Tem que ter 6 pés. É a medida que a gente usa aqui. 6 feet. Ok? Stay in your distance. 6 feet. Feet são pés. Ok? Mouse. Mouse é um rato. E se você tem vários ratinhos na sua casa? Mais. Então, a própria palavra já é o plural. Ok? Vamos repetir essas palavras? Child, children. Man, man. Woman, women. Tooth, teeth. Foot, feet. Mouse, mice. Ok? Então, essas são as regrinhas do plural. Vamos estudar, vamos reconhecer as palavras quando a gente for falar algo no plural. A gente já sabe o que estamos falando, combinado? Listen again and again and again, like I always say, and repeat.